E aí, aqui quem fala é o Burian. E hoje vamos estar com 2 em 1, porque o algoritmo sonoro estava imparável e soltou 2 músicas seguidas de Shadow Slave. Então, vocês pediram as 2 músicas, eu vou trazer as 2 de uma vez. Vamos ver o que nos espera, né? Uma se chama... Calma, qual que eu vou reagir primeiro? Uma se chama Escolhas, do Sunny. Então vamos ver o que nos espera. É isso mesmo, né? Tá certo. Então bora lá, família. 1, 2, 3 e... Uma pirâmide ergue-se do cadáver de um deus morto. Milhões de blocos mais negros que a noite. Cada pedra um pesadelo adormecido, esperando a vez de devorar quem tentar se aventurar. Mordred sorri e faz o convite. Não há escolha, só se... Esse é o cara que nós viu na outra música, né? Calma aí. Mordred sorri e faz o convite. Não há escolha, só seguir adiante. 13 milhões presos no mesmo erro. O tempo não volta, o destino é incerto. Caio no nada envolto em névoa fria. Tudo é água, tudo é esquecimento. Flutuo num pedaço de madeira antiga, enquanto o mundo afoga meus sentidos lentos. Uma sombra surge com meu próprio rosto. Sussurra conforto, pecado, ilusão. O pecado do consolo estende a mão, mas aprendi a desconfiar. Aí é fácil, o cara tem a própria sombra pra consolar ele. O grande rio corta o impossível. Marcas na madeira contam horrores e uma memória que nunca foi pedido. Céu se rasga, a serpente desperta, fuga pelos ares, asas de medo, até que surge uma ilha sombria que não era ilha. Mais um segredo. Oxe, uma ilha que não era ilha. Negra, sobre ela uma chama eu acho que entendi. Ela estava nefes, firme e viva, e por um mês foi possível descansar. Mas o rei louco do rio nos encontra, fome e fúria por eras guardadas. Eu sou perdido da luz, declaro filho bastardo do destino. Vocês que manjam, comentem aí embaixo. Essas partes que vem entre aspas, é porque foi falado na novel? O personagem falou ou algo do tipo? Sombra, vem se dar honra, o rei serpente esquecido. A coroa do crepúsculo nasce do fim da dor. A serpente cai, a besta morre, e as águas do rio aprendem meu nome e temor. O rio corre do fim pro começo. O mundo insiste em me prender, mas enquanto houver escuridão em mim, ao destino não vou me render. Seguimos o rio além da razão, Anã que revela verdades proibidas. Deuses caíram, demônios sangraram, e o feitiço tece mentiras antigas. Aprendi nomes, caminhos e guerras, ensinei Nefis a chamar o real. Eve surgiu, o povo do rio nos viu e o passado engoliu. Como é que esse nome é novo? O real, Eve surgiu, o povo do rio nos viu e o passado engoliu. Agora brutal, tempestade de tempo nos lança pra trás. Antes de Anã que se quer nascer, mas quebramos correntes, roubamos navios só pra continuar. Sem saber pra quê. Fallen Grace traz Cassie de volta. FI e Jets presas no mesmo dia. Uma ilha que reinicia a morte, esquece a dor quando o sol surgir. Calma aí, eu vou voltar essa parte, família, rapidinho. Uma ilha que reinicia a morte, esquece a dor quando o sol surgia. Inicia a morte. Ele fica... pragas presas num ciclo cruel. Ele fica preso aí, tipo, e morrer só reinicia. Então, tipo, eles têm que achar uma forma de conseguir. Só eu lembrava até que assim senti que o tempo também pode falhar no papel. Só ele que tava sabendo disso? Só eu lembrava. Eu lembrava até que assim senti que o tempo também pode falhar no papel. Na torre um santo sonha o fim. Peço respostas dentro do sonho. Promessas seladas com sangue e culpa. Derrotar o pesadelo, custe o que custar. O ciclo quebra, as pragas caem. O rio revela sua verdadeira face. Tem que derrotar o cara então. Nascem do fluxo eterno e o futuro começa a perder sua base. Crepúsculo não era guerra comum, mas medo contra roubo de alma.
Coroa ativa, fúria sem limites. A mente livre, o preço, minha própria identidade. Nefis derrota o ladrão de almas. Cai e derruba o senhor do medo. A coroa cai, a razão retorna, mas o laço tudo solado, cada um derrotou um. Sozinhos no navio, cá se revela o que aconteceu no passado. Tudo foi seu plano, tudo foi traçado desde antes do segundo pesadelo. Ela devolve a escolha roubada, manter o laço ou deixar quebrado. Amar preso não é amor, liberdade exige ficar só. Se afastar é se aproximar, romper o destino é o preço final. Então escolho perder tudo pra um dia poder amar de verdade. Caramba, mano, muito boa essa parte. No limite do estuário, antes do fim, quando o pesadelo ainda respira. Um passo ecoa no vazio e a sombra à frente, meu eu futuro. Olhos que conhecem cada escolha, cicatrizes que ainda vão doer. Não é inimigo, não é ilusão, é o que me tornarei se eu me perder. Me fala do futuro cheio de perda, solidão que não tem glória nenhuma. Tenta me fazer desistir da escolha antes que o fio do destino se consuma. Ele fala com voz cansada, carregada de peso e razão. Ainda assim peço-lhe volte, não vá mais adiante. Você não está pronto para o que está à frente. Mas mesmo sabendo do preço, ele vai mesmo assim? Onde posso cair, o medo não vence a verdade. Não nasci pra obedecer a ninguém. É, ele vai mesmo assim, então. Ele entende, mesmo tentando impedir, que ali não tem volta. O passado escolheu a própria dor e o futuro deixo pra trás. No coração do túmulo, Ariel sussurra. A verdade se enrosca na alma, a teia se prende ao meu peito e o fim se anuncia sem calma. O pássaro viu, rasga minha essência, garras em fios que não vejo mais. Meu destino foi roubado. O feitiço tenta, fala e falha. O silêncio engole o ritual final. Nenhuma estrela julgou o feito, nenhuma avaliação surgiu. Um feitiço se calou e algo maior se partiu. Fui lançado ao mundo desperto, sem fio, sem guia, sem chamado. Banido do feitiço do pesadelo, livre, completamente separado. O preço não foi força nem poder, foi existir sem ser lembrado. Das mentes de todos fui apagado. Nome, laços. E o cara foi o Homem-Aranha aí? Preço não foi força nem poder, foi existir sem ser lembrado. Das mentes de todos fui apagado. Nome, laços. Todo mundo esqueceu. Uma pessoa que ninguém reconhece, uma sombra fora da memória. Não preso ao destino de ninguém, mas ausente da própria história. Segui em frente. Cara, isso é muito triste, ser esquecido totalmente. O destino foi roubado e assim fiquei livre, enfim. É, tem esse lado também, né? Cara, essa música ficou top demais, mano. Eu pensei que a próxima música seria... Não faz sentido, era essa mesmo, que era do tempo. A outra é o Príncipe Louco, Desejo. Eu ia ouvir essa primeiro e deixar a do tempo para depois. Eu inverti a ordem só. Então vamos reagir a essa agora. Príncipe Louco, Desejo. A primeira música ficou muito boa. Falou bastante coisa, alguns nomes que eu não peguei de pessoas. Mas ficou da hora, parece ser um arco muito da hora esse daí. Não sei se o arco é grande ou só uma passagem rapidinho, mas parece ser muito da hora. Bora pro próximo. O que eu ia falar é isso. Essa foto aqui tá muito da hora. Olha isso, mano, como ele tá. O estado. Trapos ao vento, à margem do tempo. Um corpo humano que já não é são. Dá pra ver pela cara. A própria memória, cicatrizes escrevem sua perdição.
Cabelos sujos como algas mortas, rosto perdido na névoa da dor. Uma coroa manchada de sangue e culpa marca o rei de um trono sem amor. Dizem que sorri enquanto mata, que chora enquanto sorri, que entende demais o sofrimento pra ainda fingir que sente algo ali. Escravo do medo, servo do ciclo. Cara, isso daqui tá surreal, mano. E essa versão assim, cara, parece ser muito mais da hora que qualquer outra. Titã que ainda sabe pensar, mais lúcido que qualquer monstro, e por isso mesmo não pode parar. Ele fala como um homem, sofre como um homem, mas mata como um deus em ruína. Entre o lamento e a crueldade há algo humano que ainda respira. Vai começar agora? Coroado na loucura, afogado em redenção, o príncipe louco caminha espalhando insanidade como maldição. No fio da espada caótica, um santo caído a sangrar. Cada golpe é uma pergunta que o destino se recusa a responder. A loucura escorre da carne, infecta quem ousa ficar. Uma praga viva, consciente, que aprendeu a enlouquecer sem gritar. No grande rio ciclos se repetem, mas ele aprendeu a mudar o fluxo. Travou runas em destroços perdidos, toda dizendo o mesmo sussurro. Cuidado, cuidado com o desejo. Todas Ele viu o dizia fim isso. vezes demais, tentou salvar quem não podia, quebrou o mundo, traiu amigos, tudo por uma única vida. É, não compensou pelo jeito. Na loucura, aprisionado à própria razão, o príncipe louco sonhou com liberdade e acordou na corrupção. Cada ciclo é um erro refeito, cada plano nasce condenado, pois o destino cobre em sangue tudo aquilo que foi desejado. Depois da corrupção veio a escolha errada, uma lâmina erguida contra a própria razão. Para quebrar as correntes da escravidão ao medo, ele matou Nefis, selou sua condenação. A liberdade da escravidão ao medo, ele matou Nefis, selou sua condenação. Ela morreu então, mas ela não é namorada do protagonista. Eu pensei que os dois estavam juntos, terminou junto, sei lá. A liberdade veio vazia, o silêncio gritou, pois ao perder o que amava, perdeu o porquê. Não foi só culpa que nasceu nesse instante, foi o plano impossível de desfazer o ontem outra vez. Foi ali que tudo começou de verdade, o ciclo, a mentira, a manipulação. Criou a chave do estuário para selar memórias, para calar o pecado da consolação. Que ele não revelasse verdades antigas, que não infectasse o início do ciclo outra vez, que começasse limpo, ignorante, sem carregar a loucura que ele mesmo se... Calma aí, família, foi mal voltar, mano, que eu quero tentar prestar atenção. Revelasse verdades antigas, que não infectasse o início do ciclo outra vez, que começasse limpo, ignorante, sem carregar a loucura que ele mesmo se fez. Nada disso era por redenção, nem por perdão ou salvação pessoal. Era tudo por uma única chance de Nefis sobreviver ao final. Com tormento, uma das 6 pragas, teceu dor como um arquiteto cruel. Traiu, guiou, destruiu destinos, aceitando ser vil pra quebrar o que estava escrito. Nada foi acaso, nada foi erro, cada morte tinha posição. Ele desenhou o mapa da destruição, manipulou encontros, guiou quedas, fez do caos uma engrenagem fiel. Aceitou ser o monstro do pesadelo, para que outro chegasse ao estuário livre da corrupção. Ele criou chaves para esquecer, selos para não lembrar, trancou o pecado da consolação pra não enlouquecer ou pra suportar. Não podia tocar o coração do estuário, não com a alma tão manchada assim. Então planejou algo impossível, que outro passasse onde não podia ir.
Fez deuses caírem, fez pragas nascerem, guiou inimigos como peças no chão. Tudo por um último segredo, protegido por Ariel e pela corrupção. Mas no fundo da insanidade, mano, isso tá muito loucura, cara. algo É louco. que nunca morreu. Um amor que recusava o fim, uma promessa que ele não esqueceu. Qual Quando promessa? a chave enfim foi concluída e o selo foi feito para durar, o pecado da consolação foi silenciado antes que pudesse o início tocar. Nenhuma verdade vazou no começo, nenhuma loucura pôde passar. O ciclo nasceu limpo de corrupção, pronto para recomeçar. Então o príncipe louco escolheu desaparecer, sem glória, sem desfecho final. Lançou-se ao rio do tempo e foi apagado do ciclo original. O príncipe louco não era um rei, nem um deus, nenhuma praga sem nome. Era o fim de um caminho impossível, era Sunny quando o destino consome. Cara, mas isso é estranho. Se esse é ele, e ele apaga as memórias e vai limpo, né? Como ele mesmo falou, ele volta pro início. Ele não voltaria, chegaria a ser ele novamente, porque não fica em um círculo infinito? Uma versão que falhou em salvar, que pagou o preço final. Um herói que desejou demais e virou o monstro do próprio pesadelo ancestral. Agora ele não existe mais no túmulo, foi apagado do rio e do tempo, mas seus avisos ainda flutuam na névoa, sussurrando ao vento. No grande rio entre névoa e destroços, runas gravadas com dor na madeira. Uma única frase ecoa por todos os ciclos, o último aviso deixado pelo titã corrompido. Cuidado com o que você deseja. Ah, isso se mexendo é muito estranho, mano. Mano, mas cara... Opa, deixa eu tirar isso daqui. Eu tava curioso da outra música, mas essa daqui, mano, me deixou muito mais curioso. Eu queria ter lido isso daqui. Essa parte que mostra isso deve ser muito da hora, mano. O Príncipe Louco. Mano, pensa o tanto de merda que aconteceu pra ele chegar a esse ponto de ficar assim, tá ligado? Mano, isso é muito da hora. E eu tenho curiosidade, mano. Eu queria muito ler isso, só que eu não sei se eu consigo. E entre as músicas, pelo menos essas últimas que eu vi, eu acho que o Diabo da Antártida tá em primeiro e essa foi em segunda, mano. As duas tá muito boas de se ouvir. Essa daqui pode deixar a turma um pouco confusa só. Só que você vai encaixando as coisas, dá pra entender um pouquinho. Mas mesmo assim, ficou muito boa essa música. Então, se vocês gostaram, se inscreve no canal, dá like e até a próxima. Falou!